Descubra como o som do passado encontra eco no presente, unindo músicas e movimentos libertários. Esta é o Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. Ao longo de sua notável carreira, Metallica lançou discos que se tornaram clássicos do heavy metal, incluindo o álbum auto-intitulado, também conhecido como Black Album, lançado em agosto de 1991. Este álbum apresenta alguns dos maiores sucessos da banda, como Enter Sandman, Sad But True, Nothing Else Matters e The Unforgiven. Após o lançamento do Black Album, houve uma transformação significativa na sonoridade do Metallica, abandonando o thrash vigoroso dos anos 1980 por músicas mais lentas e acessíveis. Embora tenha sido um enorme sucesso comercial e um dos discos mais vendidos da história do rock, essa mudança desagradou alguns fãs. Na entrevista à revista Guitar World, em 2008, James Hetfield, guitarrista e vocalista do Metallica, compartilhou lições aprendidas com o Black Album. Ele destacou a importância de fortalecer o som da banda e discutiu as mudanças na abordagem de composição. Hetfield reconheceu que nos álbuns Load e Reload, lançados em 1996 e 1997, a banda perdeu um pouco de disciplina na seleção de músicas, optando por incluir mais faixas. Ele ressaltou a preferência por ter poucas músicas poderosas em oposição a um maior número de faixas menos impactantes. Hetfield também mencionou a influência do produtor Bob Rock e como a banda evoluiu de uma mentalidade de destruidores para artesãos. O álbum Metallica sucedeu Injustice for All, lançado em 1988, e contou com a formação de James Hetfield, Kirk Hammett, Jason Newsted e Lars Ulrich. Dentro deste álbum, destaca-se a música Don't Tread on Me. Apesar de não ter alcançado o mesmo sucesso comercial que Enter Sandman ou Nothing Else Matters, essa faixa ganhou destaque em meio à nova onda do libertarianismo. A letra de Don't Tread on Me faz referência a citações importantes, como a do revolucionário americano Patrick Henry, com a linha Liberty or Death, What We So Proudly Hail, ou em português, Liberdade ou Morte, a qual saudamos com tanto orgulho. A frase, To secure peace is to prepare for war, ou seja, para garantir a paz, é preciso se preparar para a guerra, remete ao provérbio latino, Civis pacem, para bello, ou em português, se você quer paz, prepare-se para a guerra. As letras que incluem imagens de cascavel são inspiradas no ensaio de Benjamin Franklin, que sugere que a cascavel é um bom símbolo para o espírito americano. Hetfield descreveu Don't Tread on Me como uma reação ao tom anti-estabelecimento de seu álbum anterior, Injustice for All. Ele enfatizou a positividade em relação à América, afirmando que o sentimento surgiu de suas experiências em turnê. Para Hetfield, apesar dos desafios e complexidades, a América continua sendo um lugar vibrante e significativo para se viver, refletindo a outra perspectiva apresentada por essa música em relação ao álbum anterior. Hetfield expressou seu amor pela música Don't Tread on Me enquanto comentava sobre as reações surpreendentes que ela provocou quando foi lançada. Ele esclareceu que a canção não defendia uma postura pró-guerra, apesar do equívoco comum, já que a banda não adota uma posição política explícita. A faixa é, na verdade, uma declaração de Não Mexa Conosco, alinhada com o simbolismo da bandeira e da cobra presente na música, conectando-se à iconografia do álbum preto e a cobra na capa. A música nunca foi tocada ao vivo até a turnê europeia de 2012, celebrando o 20º aniversário do álbum Black, começando no primeiro show da turnê em Praga. No final do concerto, Hetfield mencionou que a banda gostou do som ao vivo das músicas Don't Tread on Me e My Friend of Misery, que tocaram ao vivo pela primeira vez. Em 2019, Dee Gallant, residente de Duncan, Colúmbia Britânica, no Canadá, teve um encontro inesperado com uma puma durante sua caminhada noturna com seu husky Murphy. Ao perceber que o felino os seguia, ele tentou afastá-lo gritando, mas sem sucesso. Diante da persistência do puma, Dee escolheu Don't Tread on Me do Metallica como música mais alta em seu celular. Ao tocar a canção, o puma se afastou. A notícia do incidente se espalhou e Dee recebeu uma ligação amigável do vocalista principal, James Hetfield. Ela atribuiu sua segurança ao Metallica e agora não sai de casa sem a banda. O episódio durou 5 minutos e Dee manteve a música em repetição durante o restante da caminhada, permanecendo alerta.
O incidente que ocorreu nos arredores de Duncan destaca a eficácia inusitada da música do Metallica ou do poder subliminar dos libertários em afastar o perigo. Então, qual o significado por trás de Don't Tread on Me? Neste vídeo, vamos aprofundar nas letras e explorar o poder e o impacto da música. Para entender a mensagem de Don't Tread on Me, primeiro precisamos examinar seu contexto histórico. O título da música vem de uma famosa bandeira americana, apresentando uma cascavel enrolada e as palavras Don't Tread on Me. Essa bandeira surgiu no final do século XVIII, sendo um símbolo da independência e resiliência americana durante a Revolução Americana. As letras da música do Metallica fazem referência a essa bandeira e sua mensagem, explorando temas de liberdade individual, coragem e orgulho nacional. Linhas como Liberdade ou Morte, a qual saudamos com tanto orgulho, e Então Seja Ameaçador Não Mais, abordam os matizes nacionalistas da música. É uma mensagem de permanecer forte e recusar ser pisoteado, tanto como indivíduos quanto como nação. Além de suas implicações históricas e nacionais, Don't Tread on Me também é um chamado à ação para os indivíduos. Ao contrário de algumas das músicas mais abstratas do Metallica, esta é direta e inequívoca. Mantenha-se firme, viva livremente e não deixe ninguém te segurar. O refrão explosivo da música reflete essa mensagem, com a banda entoando as palavras Don't Tread on Me. É um hino universal que pode se aplicar a qualquer pessoa, desde fãs em busca de inspiração até indivíduos lutando por seus direitos e liberdades. Claro, não são apenas as letras que tornam Don't Tread on Me uma música tão icônica. Musicalmente, é uma faixa quintessencial do Metallica, repleta de riffs agressivos, bateria pulsante e uma linha de baixo pulsante. Cada elemento da música é projetado para energizar e capacitar os ouvintes, desde a progressão inicial dos acordes até o último golpe de caixa. Enquanto Metallica experimentou vários estilos ao longo de sua carreira, Don't Tread on Me permanece como um momento definidor de seu som. Captura perfeitamente a agressividade, intensidade e habilidade técnica da banda, marcas que os tornaram uma das bandas mais influentes da história do metal. A bandeira Don't Tread on Me e sua mensagem associada tornaram-se um símbolo potente nessa nova onda de libertarianismo, ainda mais com o evento Milei na Argentina. A história de Dee Gallant e o papel crucial da música Don't Tread on Me do Metallica em seu encontro com o Puma reflete de maneira fascinante como o passado pode ressurgir e como músicas antigas podem se ajustar aos contextos presentes de maneiras inesperadas. A escolha específica dessa música, lançada em 1991, como meio eficaz de afastar um Puma em 2019, destaca a atemporalidade e versatilidade da arte musical. No contexto mais amplo, observamos fenômenos semelhantes em outras esferas, sendo a ascensão do libertarianismo na política exemplificada pela eleição de Javier Milei, na Argentina. Uma expressão visual marcante desse movimento é a bandeira que se tornou símbolo do Milei, evocando uma poderosa mensagem libertária. A bandeira apresenta um design distintivo com o rosto de Javier Milei, em um estilo gráfico vibrante e as palavras La Libertad no se negocia, em destaque. Este símbolo não apenas encapsula a essência da plataforma política de Milei, mas também serve como um chamado à ação para aqueles que buscam uma abordagem mais liberal e libertária na governança. Ao correlacionar esse fenômeno com os 33 anos desde o lançamento do Black Album do Metallica e a icônica música Don't Tread on Me, percebemos uma convergência intrigante. Ambos os eventos, em suas respectivas esferas, representam uma resistência contra normas estabelecidas e uma busca por autonomia. Seja pelas distorções inconfundíveis de guitarra, pela voz marcante de James Hetfield ou pelas letras que abordam temas universais, Metallica se tornou um farol no mundo do rock, mantendo sua relevância ao longo dos anos. Sua música, como Don't Tread on Me, não apenas reflete a energia e agressividade características, mas também carrega uma atemporalidade que continua a inspirar e ressoar com públicos de todas as idades, solidificando assim seu estatuto como verdadeiros titãs da música. Assim como a música do Metallica serve como um chamado à ação para permanecer firme e não se curvar, a bandeira de Milei é um símbolo visual que evoca a mesma mensagem de não negociação da liberdade. Ambos transcendem o tempo e refletem o poder duradouro de expressar a busca pela autonomia individual e pela resistência a imposições externas. Em última análise, Don't Tread on Me é mais do que apenas uma música. Uma referência cultural, um chamado às armas e um lembrete do poder duradouro da música metal para inspirar e unir as pessoas. Obrigado por sua audiência.
Este artigo foi escrito por Não Discuta com Roqueiros, revisado por Donda e narrado por Kerygma. Escreva artigos você também. Acesse visãolibertaria.com. Se você gostou do vídeo, compartilhe em suas redes sociais. Caso deseje ser avisado de outros vídeos, inscreva-se no canal. Depois, clique no botão da campainha. Até a próxima!